Hoje vamos fazer a oração que Santa Brígida nos recomendou, que são os sete Pai Nossos, em honra do sangue de Jesus. Mas antes de fazermos a oração, vou falar um pouco sobre a sua vida. Santa Brígida nasceu na Suécia, onde viveu e constituiu uma numerosa família com 8 filhos. Junto com a sua família, peregrinou por vários lugares santos. Após a sua viuvez, ela foi atrás de um antigo projeto, que era o de fundar um mosteiro duplo, tendo uma área para homens e outra para mulheres. Aí nasceu a Ordem do Santíssimo Salvador de Santa Brígida. Em 1349, viajou para Roma, onde foi testemunha do declínio espiritual da cidade após a partida do Papa para a cidade francesa de Avignon, tendo-lhe escrito várias cartas onde suplicava que regressasse a Roma. Em 1368, o Papa Urbano V veio a Roma quando Brígida pôde entregar as regras de sua ordem, que ele se encarregaria de examiná-las. Mas, por motivo de segurança, o Papa tomou a decisão de deixar novamente a Itália, situação com a qual Brígida não concordava. Ela profetizou que o Papa receberia um forte golpe de Deus e, após 2 meses do regresso a Avignon, Urbano faleceu. Contando com o total apoio do rei da Suécia, ela construiu nada menos que 78 mosteiros espalhados pela Europa. Durante os 24 anos que viveu em Roma, Brígida peregrinou aos santuários italianos e em 1371, quando tinha aproximadamente 68 anos, Brígida realizou uma viagem à Terra Santa. No seu retorno, no verão de 1373, já debilitada, Brígida faleceu no que é hoje a Praça Farnese. A casa de Santa Brígida, onde a santa viveu em Roma, tem uma igreja, um convento e um albergue. Os seus escritos vieram a público em 1377 e no ano seguinte a aprovação da ordem, que passou a ser dirigida por sua filha Santa Catarina da Suécia. Em 1384, foi consagrado o convento de Vadstena, onde se encontra seu corpo. O processo de canonização de Santa Brígida começou em 1377 e terminou em 1391. Recentemente, em 1999, o Papa João Paulo II elevou Santa Brígida junto com Santa Catarina de Sena e Santa Teresa Benedita da Cruz, copadroeiras da Europa. Vamos juntos fazermos a oração Os Sete Pai Nossos em honra do sangue de Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oração inicial. Ó Jesus, agora quero rezar 7 vezes o Pai Nosso, unido àquele amor com que vós santificastes e dulcificastes no vosso coração esta prece. Aceitai-os dos meus lábios para o vosso divino coração, melhorai-os e aperfeiçoai-os, tanto que eles promovam tanta honra e glória à sua Santíssima Trindade, como vós a oferecestes por esta oração. E esta honra e glória transborde para a vossa natureza humana, a fim de glorificar vossas santas chagas e o preciosíssimo sangue derramado por vós. Primeira oração. Circuncisão de Jesus. Pai eterno, pelas mãos imaculadas de Maria e pelo divino coração de Jesus, ofereço-vos a primeira ferida, as primeiras dores e o primeiro derramamento de sangue de Jesus, como reparação dos meus pecados
e de todos os homens durante a juventude, como preservativo contra os primeiros pecados graves, principalmente entre os meus parentes. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Segunda oração, suor de sangue. Pai eterno, pelas mãos imaculadas de Maria e pelo divino coração de Jesus, ofereço-vos os horríveis tormentos de Jesus no Horto das Oliveiras e cada gota do seu suor de sangue, como reparação dos meus pecados de coração e dos de todos os homens, como preservativo contra tais pecados e pelo aumento do amor a Deus e ao próximo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Terceira oração, flagelação de Jesus. Pai eterno, pelas mãos imaculadas de Maria e pelo divino coração de Jesus, ofereço-vos as milhares feridas, as dores cruéis e o preciosíssimo sangue de Jesus derramado na flagelação, como reparação dos meus pecados da carne e a de todos os homens, como preservativo contra tais pecados e para a conservação da natureza, principalmente nos meus parentes. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Quarta oração, coroação de espinhos. Pai eterno, pelas mãos imaculadas de Maria e pelo divino coração de Jesus, ofereço-vos as feridas, as dores e o precioso sangue da Santa Cabeça de Jesus, derramado na coroação de espinhos, como reparação dos meus pecados de espírito e a de todos os homens, como preservativo contra tais pecados e pela expansão do reino de Cristo na terra. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Quinta oração, Caminho da Cruz. Pai eterno, pelas mãos imaculadas de Maria e pelo divino coração de Jesus, ofereço-vos os sofrimentos de Jesus na sua via sacra, em particular na santa chaga do ombro e o precioso sangue da mesma, com a reparação da minha revolta e a de todos os homens contra a cruz, do meu resmungar contra as determinações da vossa santa vontade e de todos os outros pecados da língua, como preservativo contra tais pecados e para obter verdadeiro amor à cruz. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sexta oração, Crucificação de Jesus. Pai eterno, pelas mãos imaculadas de Maria e pelo divino coração de Jesus, ofereço-vos o vosso divino Filho na cruz, a sua elevação na cruz, sua enxada nas mãos e pés e as três torrentes do seu santo sangue que dela se derramam por nós, sua extrema pobreza, sua obediência, todos os seus tormentos do corpo e da alma, sua morte preciosa e a incruenta renovação dela em todas as santas missas da terra inteira, como reparação de todas as transgressões dos santos votos e regra das ordens e congregações, dos meus pecados e dos do mundo inteiro, em favor dos doentes e moribundos, para obter santos sacerdotes e leigos, nas intenções do Santo Padre, para a restauração das famílias cristãs, para a fortaleza na fé, por nossa pátria e a união dos povos em Cristo e sua Igreja, como também pela diáspora. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sétima oração, Abertura do Santo Lado. Pai eterno, dignai-vos aceitar para as necessidades da Santa Igreja e como reparação dos pecados de todos os homens, o preciosíssimo sangue e água que manaram da chaga do Divino Coração de Jesus, e sede para todos nós clemente e misericordioso. Sangue de Cristo, último e preciosíssimo tesouro do seu Sagrado Coração, purificai-me de todas as culpas, minhas e alheias. Água do lado de Cristo, purificai-me de todos os castigos do pecado e apagai as chamas no purgatório para mim e para todas as almas santas nele. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Oração final. Ó doce Jesus, vulnerai o meu coração, a fim de que lágrimas de arrependimento, de compunção e de amor, noite e dia me sirvam de alimento. Convertei-me inteiramente a vós. Que o meu coração vos sirva de perpétua habitação. Que a minha conduta vos seja agradável e que o fim da minha vida seja de tal modo edificante que eu possa ser admitida no vosso paraíso, onde com os vossos santos hei de vos louvar para sempre. Assim seja. Amém. Consagração a Nossa Senhora. Ó Santa Mãe Dolorosa de Deus, ó Virgem Dulcíssima, eu vos ofereço o meu coração, a fim de que o conserveis intacto como o vosso coração imaculado. Eu vos ofereço a minha inteligência, para que ela conceba apenas pensamentos de paz e de bondade, de pureza e verdade. Eu vos ofereço a minha vontade, para que ela se mantenha viva e generosa ao serviço de Deus. Eu vos ofereço meu trabalho, minhas dores, meus sofrimentos, minhas angústias, minhas tribulações e minhas lágrimas, no meu presente e meu futuro, para serem apresentadas por vós ao vosso Divino Filho para a purificação da minha vida. Mãe compassiva, eu me refugio em vosso coração imaculado, para acalmar as dolorosas palpitações de minhas tentações, de minha aridez, de minha indiferença e das minhas negligências. Escutai-me, ó Mãe, guiai-me, sustentai-me e defendei-me contra todos os perigos da alma e do corpo, agora e por toda a eternidade. Assim seja. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.